Gente, vamos começar aqui na panela colocando o leite condensado. Eu tô usando essa caixinha, que é de 200 e... Não, 395, minto, gente. É 395 gramas, ó. Tá meio apagado, tá? Aí, vamos ver se vai dar certo, tá, gente? Porque também eu nunca tinha feito... Eu já fiz uma receitinha dessa parecida, mas não é igual. Mas é quase, quase parecida, né? Então, vamos ver se vai dar certo. Espero que dê bem certo. Agora, vamos acrescentar aqui, gente, nessa misturinha, uma colher de sopa de farinha de trigo para o nosso creme ficar mais encorpadinho. Mas você pode estar usando aqui duas colheres de leite em pó ou uma colher de amido de milho. Assim, a moça tá falando lá na receitinha também. E se quiser, não precisa pôr, é opcional, tá? Se quiser, pode deixar só o leite condensado e o creme de leite. Ele fica mais molinho. Mas pode deixar também assim. Uma colher, tá vendo, gente? Só uma colherzinha. Ah, minha cunhada também me deu ideia dessa receita. Ela foi a primeira que me falou para fazer essa receita. Só que não, na opção dela também, não vai farinha de trigo, não vai nada mais, né? Nenhuma farinha, nem o leite em pó. Já na outra tinha a farinha de trigo, que é opcional, né, gente? Aí a gente vai misturar aqui bem direitinho. Prontinho, olha, gente, já misturei. Agora a gente vai colocar, ó, o creme de leite. O creme de leite você pode usar o da marca que você quiser, de sua preferência. Eu tô usando esse de 200 gramas. E vou usar duas caixinhas. Eita, gente, se der... se der errado isso aqui, ai, ai, hein? Mas acho que dá certo. Porque as coisas estão muito caras, né, gente? A gente fica perdendo nossos ingredientes. Mas tem que dar certo, né? Não tem como não dar certo, tem que dar. Esses ingredientes tudo gostoso. E aí, nós vamos misturar bem de novo, bem direitinho aqui, e levar o fogo baixo para dar uma cozinhadinha. Gente, fala sério, já dá vontade de comer já, ó. Não dá vontade nem de esperar ficar pronto. Só de ver assim, tão bonitinho, né? Porque o leite condensado é tudo de bom. Já tô agora cozinhando, ó, gente, com fogo bem baixinho. Quando ele começar a ferver, aí a gente pode desligar. Gente, desculpa, eu esqueci a manteiga. Vai uma colherzinha, tá? Essa colherzinha de chá de manteiga. Ai, gente, perdão. A gente começa a gravar, começa a esquecer tudo. Tirei a panela do fogo correndo aqui pra voltar pra falar da manteiga. Gente, olha, já tá quase bom. Aí tem que tá mexendo sempre, né? Aí vai mexendo pelos cantinhos, vem pelo meio, volta pra não empelotar. Gente, olha, ele já começou a ferver, aí já é o ponto da gente desligar, tá? Ó. Daí, agora eu vou colocar aqui na travessa. Se você tiver uma taça, aquela taça de sobremesa, linda, grande, né, gente? Vocês colocam. Como não tenho, eu vou colocar nesse potinho aqui, nessa vasilhinha. Gente, eu cortei os morangos em rodelas, mas vocês podem cortar ele no meio. Só corta no meio e já tá bom, tá? A gente já vem colocando ele agora. Gente, já coloquei o morango, olha. Agora eu vou vir nessa vasilhinha aqui, vou deixar esse nosso morango aqui prontinho. Vou vir aqui nessa vasilhinha, gente, e vamos colocar o chocolate. Tô usando duas barras, porque foi o que eu comprei, né? Cada uma... A minha é pequena, gente, acho que é 90 gramas cada barrinha dessa aqui. Tô usando esse, chocolate ao leite. Mas fica melhor o chocolate amargo. Só que na hora eu nem olhei, peguei com pressa. Meio amargo fica melhor. E vamos estar derretendo. Vou usar as duas barrinhas. Aí a gente vai derretendo no micro-ondas aos pouquinhos, tá, galera? Eu vou colocando lá... 40 segundos, aí vou mexer, para, mexe um pouquinho, coloca mais 30 segundos, vai fazendo aos pouquinhos, pra não passar do ponto. Ah, já volto aqui. Gente, voltei aqui pra falar uma coisa pra vocês, não tô conseguindo meu chocolate derreter dessa vez, não sei o que tá acontecendo. Mas eu coloquei, e ele tava quase derretendo, aí coloquei mais 40 segundos, aí ele já tá muito, parece que tá mais ressecado. Ah, gente, ó, mas tá derretidinho, só que não tá molinho, molinho. Não sei. Da outra vez eu lembro que ficou bem derretido, mais molinho do que esse, sabe? E agora eu vou misturar, vamos ver se vai dar certo. Vou misturar o creme de leite, porque esse é o outro passo. Você vai misturar com o creme de leite, né? Ih, gente, se não der certo, vai ter que fazer o quê? Fazer pôr no fogo, né? Pra cozinhar. O negócio aqui tá quente.
O potinho, olha. Olha, gente, tá dando certo. Ah, tá. Tá ficando melhor. Mas... Olha, gente, como tá ficando, ó. Tá ficando bom. Mas tem umas boletinhas aqui, ó. Ah, mas daqui começa mesmo. Não dá pra ficar estranhando coisa, não. Chocolate tá caro também, tudo muito caro, né? Ah, imagina. Gente, ele tá mais escurinho, mas aí por causa da câmera, ó. Aí tá mais claro aí. Aí se quiser também, posso passar na peneirinha, né? Pra tirar esses gominhos que tem aqui. Ah, mais chocolate. Vai derreter na boca. Agora, gente, vamos colocar em cima ali da nossa travessa. E vamos cobrir aqui. Gente, mas tá. Esse chocolate, ele é docinho, mas é uma delícia. Mas aí vocês compram meio amargo, né? Pra ficar mais. Como é que fala? Sei lá, gente. Centralizar bem o doce, né? Não ficar muito açucarado. Próximo passo, agora a gente vai colocar o chantilly. Agora, gente, aqui na batedeira eu vou colocar o nosso chantilly, né? Creme tipo chantilly. Tô usando esse aqui. E a moça falou assim que agora é só bater com a velocidade baixa. E vamos. Gente, ó, parei pra vocês verem, ó, como que ele já tá, ó. Tá quase já no ponto. Vou bater mais um pouquinho. Ó, já tinha testado com a colher, ó. Já tá durinho, já demora pra cair, né? A moça falou assim, ah, quando tiver não cai da colher, tá no ponto. Mas pelo menos tá bom, né? Ó, a demora que fica pra soltar, então. Melhor a gente tirar, parar de bater do que ele ficar mole demais, perder o ponto. Então vamos colocar em cima da nossa sobremesa agora.